Estamos de volta com o nosso programa de hoje falando sobre ecumenismo. E eu queria colocar para o pastor Arnaldo um comentário que o Papa Francisco fez, e ele fez exatamente no encerramento de um estudo católico-luterano sobre a história da Reforma. E por causa disso, em base a esse estudo produzido pelas duas comunidades cristãs, ele disse exatamente: Lutero não quis fundar uma igreja, ele quis reformar a igreja daquela época. É assim mesmo? Certamente. Eu vejo o uso da palavra protesto, historicamente, bem depois, talvez em 1533, quando, depois da tentativa do rei da Áustria, Fernando da Áustria, querer cancelar o Edito de Worms, então houve um protesto. Anteriormente, Lutero, como professor universitário, quis dialogar com o povo. Não é? E até quando ele ouviu a primeira vez sobre as indulgências, escreveu ao Papa pedindo que isto fosse esclarecido, porque ele não estava tão satisfeito com isso. A tentativa inicial foi, de fato, trazer a igreja. Tem um tal de João Tetzel. Esse era o inimigo primeiro de Lutero, porque ali, na cobrança de indulgências, o Papa não estava nem sabendo o que estava acontecendo, porque havia um problema político de que alguém pagou não sei quantos mil ducados para alcançar um governo de uma região lá do norte da Alemanha, da Mogúncia. Alberto de Mogúncia, para conseguir o governo. E depois, quando ele ficou desfalcado de dinheiro, porque tinha pago para conseguir o poder, aí ele pediu João Tetzel para tirar a indulgência, cobrar a indulgência para resolver o problema dele. E Lutero disse: o Papa nem sabe disso. Só que ele, o Lutero, não tinha poder para escrever ao Papa com a autoridade que o governador tinha, escreveu e difamou Lutero e caluniou Lutero junto ao Papa. É mais ou menos isso que eu li no livro de história. É isso que nós entendemos mesmo, porque na Alemanha estavam vivendo vários outros problemas. A peste negra estava matando muitas pessoas, a pobreza, os impostos que eram cobrados eram grandes. Lutero estava junto com o povo, ele lidava com o povo. E percebendo que as pessoas estavam sendo exploradas, e agora ainda vinha da igreja, assim dito, uma indulgência que cobraria um valor maior, é claro que Lutero não quis isto. E chamou para a igreja um monte de seriedade. Que é até interessante, né, Cândido? A gente fala dessas indulgências, elas existem hoje, às vezes, mais em meios evangélicos que estão aí cobrando, não é? Cobrando atrás de correntes, milagres, não é? Como as coisas se repetem, as pessoas querem ser salvas por coisas que elas fizeram e não acredito no que Cristo fez. Ô pastor, semana passada nós fizemos até o programa, foi sobre a celebração dos 500 anos. Padre Cândido, lá na igreja, recebeu várias mensagens, assim, não concordando com essa celebração, mas ele disse aqui, inclusive, eu acho que o Papa também falou isso, que a ideia de Lutero nunca foi, igual foi comentado aqui, nunca foi dividir a igreja. Né? O que que deu errado? Não sei se eu posso falar que se deu alguma coisa errada, mas o que que aconteceu que saiu do planejamento dele? E você acredita que ele também foi surpreendido ppelo rumo que tornou, que a igreja luterana foi se desviando da igreja católica? Talvez é importante dizer, quando os seguidores de Lutero assim, foram denominados de luteranos, Lutero disse assim: eu não morri por ninguém. Eu não fiz nada, por que tem que levar meu nome? Somos cristãos, isto que é importante. Olha, praticamente, eu acho que Lutero morreu católico. Tinha um confessor que era um médico católico que ouvia e perguntava coisas, e notou-se com clareza que no ano de 1555, que os dois grupos bem definidos estavam já existindo paralelo, né? Então, luteranos e católicos. Então, eu acho que errado, faltou diálogo, faltou conversa. Faltou. Agora, houve problemas também de gente que aproveitou o caminho aberto pelo Lutero com boa intenção. Tanto é verdade, gente, que logo depois houve o Concílio de Latrão para reformar a Igreja Católica e, em seguida, o Concílio de Trento, que, de fato, fez o que nós chamamos de Reforma Católica.
os costumes da igreja, o estudo de teologia no seminário, porque não havia a pessoa para ordenar padre, bastava rezar o credo, a Ave Maria, o Pai Nosso, já ordenava padre. Eram praticamente analfabetos. Antes do concílio, depois do concílio de Trento, houve a fundação dos seminários, houve a catequese, houve a formação do povo, ordens religiosas foram criadas por necessidade interna da própria igreja de resolver os seus problemas que tinha. E os reformadores, eles foram convidados também e participaram do concílio de Trento, evidentemente, num mundo mais conflituoso. Agora, eu acho que a política é que atrapalhou muito o que se queria conseguir. Eu acho que nós podíamos ter voltado até no tempo de Constantino. A igreja estava sendo assim, massacrada. Com Constantino, positivamente, a igreja ficou com vantagens. Uhum. Mas quantos se agregaram à igreja naquela época e não eram cristãos verdadeiros? É verdade. Então, é verdade também que no tempo de Lutero, quantas pessoas agregaram a Lutero... Mas não tinha. Por motivos políticos. Né? Não é? Lutero não queria isso, certamente, mas houve. E isto, acredito que de todos os lados também. É. O caso, por exemplo, de Karlstadt, nós comentávamos, eu estava vendo na história dos sacramentos. O Karlstadt é que tomou aquela decisão, por exemplo, a revelia de Lutero, de celebrar uma missa da noite de Natal, que na Alemanha até hoje é muito concorrida, né? De celebrar a missa eliminando a oração eucarística, tirando os paramentos e rezando em alemão. Lutero falou, não está na hora de fazer isso. Né? Então, a gente percebe que houve uma série de coisas. Agora, eu queria mostrar para vocês o seguinte. Muita gente está achando que essa celebração dos 500 anos feita entre nós, né, para fazer um novo relato, uma nova narrativa, como se fala hoje, do passado, que é coisa do Papa Francisco. Não é, não. Vamos ver agora uma imagem do Papa Bento na Igreja Luterana de Roma. Confiramos. Liebe Schwestern und Brüder, von Herzen möchte ich der ganzen Gemeinde, ihren Verantwortlichen, Herrn Pfarrer Kruse, danken, dass Sie mich eingeladen haben, mit Ihnen zusammen Letare zu feiern. Den Tag, wie uns Pfarrer Kruse ausgelegt hat, an dem die Hoffnung das Bestimmende ist, die auf das Licht hinschaut, das von der Auferstehung Christi her mitten in die Dunkelheiten unseres Alltags, in die ungelösten Fragen unseres Lebens hereinfällt. Ob es zu einer Begegnung Jesu mit diesen Griechen gekommen ist, erzählt uns der heilige Johannes nicht. Amen, Amen, ich sage euch, wenn das Weizenkorn nicht in die Erde fällt und stirbt, bleibt es allein. Wenn es aber stirbt, bringt es reiche Frucht. Nun, als der auferstanden ist, der neu und überschreitet die Grenze von Orten und Zeiten, nun kommt er wirklich zu den Griechen. Was hier der Herr über sich selber sagt, in diesem christologischen Gleichnis, das wendet er dann in zwei weiteren Sprüchen auf uns an. Indem er sagt, wer sein Leben liebt, verliert es. Wer sein Leben in dieser Welt hasst, wird es bewahren bis ins ewige Leben. Wenn wir das hören, gefällt es uns nicht, glaube ich, im ersten Augenblick. Wir möchten zu ihm sagen, was sagst du denn da, Herr? Sollen wir unser Leben uns selbst hassen? Ist nicht unser Leben eine Gabe Gottes? Sind wir nicht nach deinem Ebenbild geschaffen? Sollen wir nicht dankbar und froh sein, dass du uns das Leben geschenkt hast? Aber das Wort Jesu hat eine andere Bedeutung. Selbstverständlich hat uns der Herr das Leben gegeben, damit wir dankbar sind. Dankbarkeit und Freude sind Grundhaltungen der christlichen Existenz. Ja, wir dürfen froh sein, weil wir wissen, dieses Leben ist von Gott. Es ist nicht sinnloser Zufall. Ich bin gewollt und ich bin geliebt. Ihnen danken, dass wir miteinander beten und singen dürfen. Beten wir füreinander, beten wir miteinander, dass der Herr uns Einheit schenke und dass er der Welt hilft, dass sie glaube. Amen.
porque um papa pode ir à igreja luterana, fazer uma pregação, rezar juntos, sem dar nenhum problema, porque há muita coisa em comum. O nosso Deus é o mesmo, a nossa fé é a mesma. A palavra da Escritura que o Papa estava comentando de maneira brilhante, é bom que se diga, né? Vale para nós, vale para os cristãos, vale, portanto, para todos aqueles que acreditam em Jesus Cristo. Então, por favor, parem com essa mania de falar que não cabe no mesmo lugar cristão só porque tem algumas pequenas diferenças, que nós podemos até lembrar daqui a pouco neste programa. Voltamos daqui a pouco.